Siga adorando, está muito preciosa esta canção. Há um fluir de Deus aqui. Há um fluir de Deus aqui. Há uma unção do Espírito Santo aqui. Esta unção vai curar os enfermos. Esta unção vai libertar os cativos. Vamos, queridos, aleluia, se Deus der palavras proféticas, entrega. Se Deus mostrar alguma coisa, entrega. Senhor, abençoa a vida destas crianças com toda a sorte de bênção. Em o nome de Jesus. Em o nome de Jesus. Em o nome de Jesus. Receba o teu milagre. Receba o teu bênção no nome de Jesus. Deus, Deus, pode acompanhar, querido, o que o Senhor me deu. Eu transfiro para a vida desse moço. Do teu amor, Senhor, meu coração fortalece. Senhor, o que o Senhor me deu, eu transfiro para a vida desse jovem. A unção para evangelizar, a unção para pregar o teu evangelho. Fernando,
emocionado. Deus te chama hoje. Deus está marcando uma nova estação para a tua vida. Uma nova estação na tua vida. Deus tem um propósito. Viu, era um propósito. É definido para a tua vida. Definido pela tua vida. O diabo. O diabo. Tem tentado abortar. Está abortando. Tem tentado abortar. Está provando abortar. Os planos de Deus. E aí, Rio. Mas ele não vai conseguir. A mãe não. Porque o Senhor. Senhor. É o arquiteto dos arquitetos. É o arquiteto dos engenheiros. Solte o instrumental, por favor. Solte o instrumental, se a cantora me permite. Solte o instrumental, por favor. Porque senão eu falo e a canção mistura com a música. Deus! Em o poderoso nome de Jesus. Pelo potente nome de Jesus. Eu repreendo agora. E eu repreendo adesso. Toda seta maligna. Onde seta maligna. Toda seta maligna. Onde seta maligna. Contra a vida desta mulher. Contra a vida de questa dona. Mulher. Dona. Jesus está trabalhando. Jesus está lavorando. Agora mesmo. Adesso. Como psicólogo dos psicólogos. Como psicólogo dos psicólogos. Como psicólogo dos psicólogos. Como psicólogo dos psicólogos. Ele está tirando as feridas da tua alma. Ele está tolhendo as feridas da tua alma. Do teu coração. Da tua cuore. Mulher. Dona. A missão do diabo. La missione del diavolo. É matar. É uccidere. Roubar. Rubare. E destruir. E distruggere. A missão de Jesus. La missione di Gesù. É dar vida. É dare vita. E vida com abundância. E vita con abbondanza. Araque a face, araque a sopa, a candere, a sal. Araque a sui, que não rogou, a sebe, a não rogou, a sebe. Havia um laço de morte contra a vida desta mulher. Era um laço de morte contra esta dona. Enquanto eu falava em línguas estranhas. Enquanto eu falava em línguas estranhas. O Senhor me mostrava. E o Senhor me mostrava. Uma cadeia sendo quebrada. Uma catena espessada. Uma cadeia sendo quebrada. Uma catena que era espessada. Diabo! Satanás! Satanás! Tu perdes! Tu hai perso! É minha cantarega sobre a narrai! Eu quero orar pela família desta mulher! Eu quero pregar está pela aqui família a família desta dona. Mulher! Está é, aqui! A família de questa dona! Ora que a sobre a narrai a sobre a candarécia!